Pessoal, estamos aqui no Alto do Cruzeiro. O barbeirinho fez uma cobrança sobre a água aqui que estava vazio para os animais, pássaros pequenos, até pássaros maiores que são silvestres, que se movimentam durante o dia e a noite. Então foi um excelente trabalho feito pela gestão pública. O barbeirinho cobrou, eles atenderam o pedido do povo e fizeram esse belíssimo trabalho. E também eu peço uma observação ao poder público, que assim que secar essa água, rapidamente, vocês reparem aqui que está vazando. Está vazando aqui do lado, então a água está ficando menos tempo aqui. Então dê um reparo, dê uma reforçada aqui nesse tanque, que é de suma importância. Esse é o pedido que a gente faz. Acho que atenderam o nosso pedido.